Aê, diretamente de Brasília para o mundo. É ele, professor Kelison Ramiro. Fala galera, boa noite professor Caio, pessoal da Double Age, muito feliz de estar aqui, é sempre uma felicidade falar de natação, né? Falar com professores, falar com responsáveis, falar com alunos, falar de natação sábado e domingo, ir além dos 50 minutos, ir além da batida de ponto que a gente dá na academia e falar de natação além, né? Então é sempre uma felicidade e feliz e honrado de estar aqui pela primeira vez, né, junto da Double Age. Né, tendo a honra de receber a ligação do professor Caio. Galera, vocês não sabem o que foi. Quando eu recebi a ligação do professor Caio, eu olhei e falei, não Era eu mesmo, pô. Boa. Idealizador do podcast e Instagram Minuto da Natação, atleta amador de natação em águas abertas, departamento de piscina mais segura sobre asa. Nós vamos falar um pouquinho com o Kenison Ramil. Como palestra natação infantil, Minuto da Natação. Explica pra gente tudo isso sobre o Minuto da Natação em poucos minutos. E seja bem-vindo à Excelente. Double Age, que seja muitos, de muitos cursos que virão com o senhor aqui, ó. O Rogério Valeu, está falando aqui, acho que eu vou ter que assaltar um banco para fazer tantos cursos top. excelente, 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 galera. Vamos compartilhar. O Minuto da Natação surgiu da minha vontade de falar mais ainda sobre natação para professores. No processo inicial do meu Instagram, do meu podcast, eu voltava muito a minha fala para responsáveis, para alunos, mas eu resolvi mudar essa direção do meu nicho. Então, meu direcionamento hoje de informações é focado no professor, focado no estudante de educação física. Então, hoje a minha fala eu direciono para professores de educação física. Então, eu quero ajudar professores de natação sempre. Sensacional, Kenison. Eu estava fechado aqui. E aí, você, logicamente, é de Brasília. E como é que surgiu essa questão do minuto da natação aí na tua vida? Excelente. Eu sou uma pessoa que gosta muito de falar e externalizar, né, o que eu estou passando, o que eu estou ensinando. Então, acredito que há uma vontade inicial, a gente tem que querer de fato, né, e a gente tem que amar o que faz. Então, eu gosto de externalizar, gosto de falar e amo o que faço. Casei essas duas coisas para falar sobre o Minuto da Natação. E ele está aí desde o ano passado, né, quando eu troquei o nome, quando eu troquei a marca, para estar tá explorando mais ainda e alcançando mais professores, né? E chegando aí até o professor Caio, até a Double Age também. Ó, eu vou te confidenciar, a gente já se trombava ali pelas redes sociais tal, e eu conversando com a Renata Rodrigues, da professora Renata Rodrigues, ela falou assim, ó, dá uma olhada, né, nessa pessoa, dá uma olhada nesse trabalho com mais carinho. E a gente estava aqui com a equipe da Double Age, né, o conselho, para quem que nós vamos chamar tal, e aí a galera vai dá uma olhada no Instagram, na vida, a gente dá uma fuçada na vida da pessoa, né? E, pô, é uma responsa também estar aqui, tal, falando com o nosso público, né? Com o público de vocês também, a ideia é que a gente troque, né, esses leads, esses públicos, né? E aí veio o teu nome, eu falei, poxa, eu vejo algumas intervenções dele lá nos grupos do WhatsApp. Parece que não, né? O pessoal não leva a sério, mas às vezes uma postura tua num grupo do WhatsApp desperta alguma curiosidade das pessoas saberem um pouco mais sobre o teu trabalho, o teu projeto. Né? Eu queria que você contasse um pouquinho dessa trajetória tua aí para nós. Primeiro, eu fico feliz e aqui já vou, né, mandar um abraço carinhoso para Renata Rodrigues por essa maravilhosa indicação, enfim, Foi esse só uma comentário. trilha. Foi só uma Isso. trilha na tua vida. Então, assim, primeiramente, né, eu quero ressaltar o nome dela. E trabalho com natação há 14 anos, desde 2004, 14 para 16 anos aqui em Brasília. Sempre fui relacionado com a área aquática. O primeiro estágio foi em natação.
Trabalho com natação em águas abertas há cerca de 8 anos também. Gosto de participar de provas de natação em águas abertas. Gosto de fazer trabalhos onde eu levo os meus alunos para vivenciarem a natação em águas abertas. Gosto de levar os alunos e professores, aqui já vai uma dica, já antes de começar assim, a palestra, de fato, levem seus alunos para vivenciarem os ambientes aquáticos em outras piscinas. Não se prendam às piscinas de vocês somente. Tem muito professor, tem muito colega meu que tem medo de perder o aluno. Se levá-lo para nadar em outra piscina, se levá-lo para participar de uma competição em outra piscina. Pelo contrário, você vai estar se estimulando mais ainda e semeando nesse aluno o amor que ele pode aumentar, que ele pode ter, que ele já tem pela natação. Então, vivencie com os seus alunos momentos de competições, de torneios, de eventos que você agregue valor de comunidade, como revezamentos, né? Então, vivencie com o seu aluno na natação. Não deixe que somente ele vivencie. Gere um vínculo de união, de comunidade, assim como o pessoal do CrossFit tem. Já parou para pensar que todo box de CrossFit, o aluno tem orgulho de dizer que ele faz parte daquele box de CrossFit, daquela família de CrossFit? Então, é isso que eu gosto de pregar com os meus professores. Estimulem o senso de comunidade, né? Esquece aquela coisa antiga de que a natação é um esporte individual. A natação, ela deve ser praticada e deve ser vendida como esporte coletivo, que ela é. Show de bola. É isso aí. Eu estou aqui ouvindo, até eu abrir aqui, eu me perco um pouco, porque eu estou escrevendo tudo que vocês estão falando também. Então, estou... Na pegada do Jiraya aqui. Fala um pouquinho para a gente sobre esse... O professor de natação infantil, né? Entendendo o meu papel, segundo o professor Kennis, acho que é muito importante essa tua visão. E a galera está aqui, ó. Põe na tela aí, ó. Renata Rodrigues já está falando que é o Kennis. Eita! Aline Miranda, que maravilha poder ouvir você de novo, Kennis. Ó. Só fera! Ai, gente, show! Essa minha perspectiva em relação ao professor dentro de uma aula de natação, eu faço relação com alguns comportamentos dos professores, dos responsáveis e dos alunos. Então, eu trabalho com essa tríade. Eu gosto de falar para os professores que uma academia de natação, ela só existe, de fato, por conta de uma tríade. E essa tríade, ela é super importante, que são os professores, que aí eu encaixo estagiários, professores formados, tá bom? Entendam como esses dois, essas duas personas, esse grupo de professores. Eu tenho os responsáveis, que são os parentes dos alunos, que os acompanham, que os estimulam. E tenho também os próprios alunos, sejam eles adultos, sejam eles infantis. Tá bom? E hoje o foco é o nosso aluno infantil. Tá? Então, eu acredito que hoje o professor ele deve entender o comportamento e como essa tríade se relaciona dentro de uma academia, dentro de uma escola de natação. Por isso, essa minha fala direcionada a esse tema hoje para vocês, meus colegas de água. Bora! Toca o barco aí, senão... Então, bora! Beleza! Meu slide, eu tô aqui do celular, né, galera, que meu computador, eu falei com a Harumi mais pouco, um pouquinho mais cedo, tô no celular porque meu computador hoje resolveu me boicotar, então ela vai passar o slide, eu vou ficar falando passa o slide, só para vocês não acharem estranho. Harumi, pode passar mais um, tá? Por favor, muito obrigado. E eu já vou começar com uma provocação para vocês, meus colegas de área. E professor Caio, sinta-se à vontade para interpor algo no momento que você desejar, tá bom? Galera, desafios em vender a prática da natação. Já vou começar com aspectos, entre aspas, negativos, para que vocês, professores, já entendam que eu quero provocar para vocês hoje. Eu quero que vocês reflitam alguns pontos, tá certo? Não é fácil vender natação. A natação ela é passada como algo milagroso, como supra-sumo e superestimada. E deve ser passada como algo estimado de fato, mas nós temos que entender que ela tem os desafios dela, ela tem os desafios da sua venda, tá? Então, eu entendo que eu tenho um aumento da demanda esportiva, ou seja, há
um número grande de escolinhas de outros esportes aparecendo a todo momento, esportes novos chegando ao Brasil, tá? Diversidade das opções tecnológicas. Então, eu tenho o meu aluno que tem um celular, eu tenho o meu aluno que tem um tablet, eu tenho um aluno que tem um computador, e esse aluno não quer sair de casa, esse aluno não se predispõe a fazer uma atividade física. E se os pais também não fizerem esse apelo, a família se torna uma família sem esse contexto esportivo na sua vida. Desafios em conquistar um público específico. O que eu quero dizer com isso, na verdade? Eu quero dizer que, professor, é interessante no começo você atirar para todo lado ou você escolher um nicho específico, você se especializar naquilo? Será o que é mais interessante? Eu atirar para todo lado ou eu nichar a minha área de atuação? Então fica aqui a nossa reflexão e a nossa provocação. Talvez isso seja um desafio para o professor achar o público ideal. Será que eu vou fazer bebê? Será que eu vou fazer infantil? Será que eu vou fazer adulto? Será que eu vou fazer iniciante? Será que eu vou fazer treinamento? Qual o meu público? O que eu tenho que estudar? O que eu tenho que atacar? Então ficam aqui alguns desafios para vocês entenderem que a natação, ela tem sim, né, os desafios em sua venda, em sua propaganda de uma maneira natural. Então, esse início com essa provocação é justamente para nos deixar já com essa pulguinha atrás da orelha. Porra, a natação tem isso, mas ela também tem esses aspectos que podem me atrapalhar se eu não me especificar, se eu não me especializar, tá bom? Harumi, pode passar, por favor? Então, vou deixar aqui duas imagens com vocês, tá bom? No próximo slide. Tá carregando. Olha só, dá uma olhadinha para mim, tá? Dá uma olhadinha para mim nessa imagem, não vou falar nada agora. Dá uma olhada para mim nessa pergunta e nessas imagens. Pode passar mais uma, Harumi, por favor. Olha essa próxima imagem também. Dá uma olhadinha para mim também, tá? Dá uma olhada para mim. Pode passar mais um, Harumi, por favor. Ótimo, é sobre isso que eu quero falar. Guardem, tragam agora essas duas imagens e vamos aliar com esse processo de ambientação aquática e com essa pergunta que eu deixei nesse slide. Onde realmente inicia-se esse relacionamento? Ou onde inicia esse relacionamento, tá certo? Então, onde eu começo o meu processo de ambientação aquática? Onde ele se dá? Tá? É no momento que eu entro na água? É no momento que eu vejo, que eu leio uma informação a respeito daquele esporte? Eu vou falar da natação? É quando eu vejo uma imagem de onde eu vou estar? É quando eu chego na recepção? É quando eu escuto o barulho da água batendo lá na piscina? Quando eu estou lá com as consultoras de venda? Quando eu escuto a música tocando, a professora cantando a música com os seus alunos? Onde esse processo começa? E eu tenho essa crença, tá certo? Eu não vou falar que eu acho, não. É uma crença minha, de fato, que o processo de ambientação aquática ele inicia-se antes da entrada na água da piscina, antes da entrada na água do aluno. Tá? Então, o processo de ambientação aquática, eu entendo que o aluno começa a ambientar-se quando ele entra na recepção, quando ele recebe uma informação a respeito do esporte, quando os pais em casa passam a informação do que é a natação para o filho que vai iniciar naquela prática esportiva. Então, a ambientação aquática, ela se dá de várias outras maneiras e o professor equivoca-se ao achar que somente quando a criança coloca o primeiro dedão dela na água ou metade do corpinho dela na caminha, na plataforma, é que o processo de ambientação aquática começa. Tá? O meu entendimento é que essa ambientação aquática se dá muito antes. Essa ambientação aquática se dá através do visual, do auditivo, da informação lida, da informação recebida, muito antes da água. E eu acho que é muito mais interessante eu começar esse processo de ambientação dessa maneira do que já, puf, na água. É legal eu criar uma determinada expectativa e cuidado com o entendimento da expectativa, porque eu quero dizer com essa palavra expectativa o entendimento do que vai acontecer. A expectativa faz relação com entendimento e não com fantasiar coisas que podem acontecer. Certo? Pode passar um Harumi, por favor. E a gente vai trabalhar agora momentos que compõem essa ambientação, justamente o que eu falei agora, em casa, recebendo informações dos pais, na própria academia, com os estímulos visuais, uma academia bem decorada, né? Uma academia com a pintura ideal, né? Uma recepção com informações que agradem os responsáveis, com recepcionistas, com consultores de venda, que saibam entender. Então aqui eu vou dar uma abrangência maior do que somente o professor. O professor, ele entende, ele tem que entender
que o processo de uma escola de natação compõe grupos de pessoas, e é isso que eu vou falar também daqui a pouquinho. O percurso, olha como é importante o percurso da piscina até o início da aula do aluno. Vocês já pararam para perceber, professores, que as consultoras, os consultores, os recepcionistas e as recepcionistas, eles treinam esse percurso? Eles têm uma retórica adequada para cada grupo de alunos? Esse percurso, ele é estratégico, esse percurso faz parte e compõe um grupo de informações que deve ser passado para aqueles responsáveis e para aqueles alunos. Então, olha que legal. A ambientação aquática, ela tá acontecendo muito antes da sua aula, professor. E você faz parte disso. O seu sorriso completa esse processo, tá bom? Pode passar mais um, Harumi, por favor. Galera, de vez em quando eu vou colocar um slide ou outro com um parágrafo, e eu gosto de ler esse parágrafo para vocês, a gente ler e a gente entender junto, tá bom? O processo de ambientação aquática está intimamente ligado ao relacionamento que todos devem ter com os alunos. Todos! Apoio, consultor, recepcionista, professor, estagiário, desde a entrada do aluno até o momento da entrada da piscina. Pode passar mais um, Harumi, por favor. E por que eu estou falando tudo isso? Porque eu quero chegar nisso agora. Esse é a minha menina dos olhos. Esse é a minha joia do coração, tá? Que eu escrevi, que eu gosto disso, que eu amo esses quatro pontos que abordam o que eu chamei de a roda do encantamento e acolhimento. Então, a roda do encantamento e acolhimento, ela compõe quatro momentos. Esses quatro momentos, eles podem se subdividir dependendo da metodologia aplicada, dos professores, da academia, enfim. São quatro momentos onde você pode subdividir de várias maneiras, certo? O aluno precisa sentir-se bem ao chegar. O aluno precisa sentir-se bem ao estar. O aluno precisa sentir-se bem ao sair. Cara, olha só que louco. Se essas três coisas funcionam de uma maneira coerente, correta, maravilhosa, uniforme, putz, eu tenho que culminar no quarto ponto. Sentir vontade de voltar gera assiduidade, gera fidelização, gera renovação de plano. Sem a consultora, o consultor precisa ficar ligando. Vamos renovar? Pô, e aí, tá na época de renovar. Isso se dá de maneira automática. Então, a gente tem que entender que o aluno sente-se bem ao chegar. É bem acolhido, ele é bem recebido. Se o aluno já recebe um péssimo tratamento na recepção, cara, sua aula tem que ser mais perfeita para reverter aquela recepção mal feita por alguém da recepção. Da mesma maneira, é o inverso. Se ele foi super bem recebido e você ficou com a cara sisuda, sem, aparentemente sem paciência, querendo externalizar problemas seus que não são problemas do aluno naquele momento, a recepção vai ter que fazer um trabalho também inversamente positivo para que ele sinta-se bem ao estar naquela academia. Então é um conjunto, galera. Não é só você, professor. E aqui fica mais uma provocação, meus colegas. Não é só você, professor, o suprassumo da academia. São seus colegas recepcionistas, seus colegas gestores, seus colegas do apoio, da manutenção, o seu piscineiro. Todos compõem, todos de uma maneira ali de união, enfim, seja com o mesmo sentimento em prol daquilo, é que vai fazer aquilo girar, aquilo funcionar, tá? Então a gente tem que ficar observando esses pequenos detalhes, nós temos que ir além do que somente ali o ambiente retangular, o quadrado, o redondo da nossa piscina. Ele chegou, ele teve uma aula maravilhosa, o chuveiro estava com água quente, o banheiro estava cheiroso, com cheirinho de desinfetante maravilhoso. Puta, o que ele vai acontecer no terceiro ponto, galera? Ele vai sentir-se bem ao sair. Imagina, o seu aluno teve uma recepção maravilhosa, ele teve uma aula show, aí ele vai no banheiro se trocar, porra, tá um cheiro horrível. Ele não vai sentir-se bem ao sair. Quebrou a roda. Ele vai sentir vontade de voltar? Vai. Mas aquilo vai diminuindo o encanto daquele aluno. E ele vai se sentindo cada vez menos acolhido, meus colegas. Então entendam, não é só a piscina, não é só você que funciona numa academia. É um processo de partes e de momentos que esse aluno vive
antes, durante e após a sua aula. Estou colocando isso como provocação para que vocês entendam mais ainda, certo? Pode passar, Harumi, por favor. Em alguns slides eu vou colocar informações de uma maneira mais generalizada, tá? Eu vou estar sempre linkando com a nossa aula, que a gente está na piscina, tá? Então, esse slide faz referência justamente a como o professor deve se portar de determinada maneira na sua piscina, comunicativo, tons de voz condizentes com cada momento e com cada faixa etária. Criança de 3 anos, criança de 7 anos, criança de 12 a 15 anos, adulto, idoso. Hidroginástica. Tons de voz condizentes com cada momento, com cada faixa etária. Entendam isso. A maneira que eu falo, a retórica que eu tenho para com meus alunos deve ser direcionada e específica para o meu nicho. Eu não vou falar com um senhor de 70 anos como eu falaria com um jovem de 15, 12 anos de idade. Os assuntos não batem. Então, professores, leiam, se antenem no que está acontecendo, certo? Proativo, sempre buscar ajudar, vou passar rápido, que isso aí é via de regra, isso não é nem para eu estar falando aqui, mas eu deixei ali. Domínio do assunto, motor e cognitivo, e praticar natação. Já está linkado os dois últimos, e aqui vai mais uma provocação, que é para vocês ou me amarem, ou me odiarem, ou, enfim, ou ficarem indiferentes, enfim, não saberem o que pensar. Ao meu ver, a minha crença, novamente, a minha crença em 15 anos de profissão é que professor deve praticar a natação, professor deve saber nadar, dominar motoramente falando e entender o que ele está passando, né? O cognitivo, ele saber o que está passando, para quem ele está passando, por que ele está passando, de acordo com o objetivo, né? Com a didática, com a metodologia daquele grupo, daquela academia. Vocês têm que ter esses dois entendimentos. E aqui eu vou defender o meu ponto de vista, a minha perspectiva em relação ao professor praticar a natação. Um instrutor de autoescola tem que saber dirigir? Ele pratica a direção constantemente? Ele se atualiza nas leis de trânsito? Respondam vocês. Um professor, uma professora de balé precisa saber realizar os passos para mostrar aos alunos? Uma professora de balé, quando vocês entram numa escola de balé, quem nunca entrou, entre. Eu nunca vi uma professora de balé sem estar paramentada no aspecto positivo da palavra nesse momento, paramentada com seu colã, com a sua saia, com o seu coque bem feito, com a sua postura alinhada. Você acha que uma mãe ou um pai vai matricular a filha ou filho numa escola de balé se a professora não demonstrar uma postura e uma seriedade com o que ela ensina? Então, quando eu escuto de professores de natação, que professores de natação não devem saber, não precisam saber nadar, me causa uma rebordose no meu estômago, eu passo mal. Porque é simples o entendimento e a lógica da nossa matéria, é a nossa sala de aula. Uma vez eu escutei, e aqui para fechar esse slide, eu vou colocar outra provocação. Uma vez eu escutei de um colega meu, da área aquática, que o professor de natação precisaria saber o básico. E eu falei, o que é o básico? O que é o básico? Aí eu falei, então tá bom, o básico pode ser os quatro estilos, as saídas e as viradas somente? Pode ser então? Ah não, mas o básico é não afogar. Falei, porra, mas aí não é o básico, aí é mediocridade. Aí o nome disso é mediocridade. E aqui eu estou colocando de uma maneira um pouco mais incisiva, que é justamente para vocês se sentirem provocados, meus colegas. Tá bom? É para a gente conseguir aumentar e ir além desse debate maravilhoso. Tá certo? Então, porra, você quer ser medíocre? Ou você quer ter esse básico que eu coloquei para vocês? Porra, esse básico tá básico pra caramba, cara. Quatro estilos, viradas e saídas. Só não pedi nem para saltar da borda, porque eu entendo umas limitações a mais desse salto de borda, tá? Eu não pedi tempo, eu não quero que vocês façam 50 metros para baixo de 50 segundos aí, né? Eu tô colocando o básico. É o básico, galera. É o básico da nossa matéria. Tá bom? Não é ser medíocre, é ser pelo menos o básico. Então vamos, a partir de hoje, básico. Quatro estilos, saídas e viradas. Tranquilão.
tranquilo. Ah, mas eu não sei, mas está fazendo, está aprendendo, excelente, amo, admiro quem está aprendendo da mesma maneira que admiro quem já pratica. Para os meus colegas iniciantes na área ou para os meus colegas estagiários não se sentirem ofendidos, quem está aprendendo, quem está praticando com o intuito de melhorar, eu tenho tanta admiração e está no caminho correto, tanto quanto quem já pratica, tanto quanto quem já faz isso tudo. Tá bom? Harumi, pode passar, obrigado. Então vamos além aqui, olha a nossa tríade que eu falei. Alunos, professores, responsáveis. Essa tríade é uma tríade mágica, galera. É maravilhoso trabalhar com essa tríade, tá bom? Pode passar, Harumi, mais uma que eu já explanei sobre ela. E aqui eu vou falar um pouquinho mais agora no próximo slide sobre expectativas. O que que o professor espera? Tá? O que que o aluno espera? O que os responsáveis esperam, tá bom? Pode passar mais uma vezinha aí, Harumi, please. E vamos lá, olha só. O que o cliente espera do professor, pessoal? Empatia, postura, sentimento, confiança, um bom discurso inicial. O que o cliente espera encontrar? Informações que o agradem. O cliente, o responsável, o pai, e a informação que o agrada, ele quer ser agradado. O pai e a mãe, eles querem ser agradados, tá? Entendo isso. Um bom atendimento, um ambiente agradável, organização visual. E a organização visual vai desde uma sala limpa a um rodapézinho que está mal pintado na parede. O pai e a mãe observam. A um sofá que não tem na recepção para que esse pai e essa mãe sentem-se e aguardem o filho. Isso é organização visual, ele entender o que está acontecendo, entender o que corresponde a cada local e a cada momento, tá? E na cabeça dele ele começa a aceitar e ficar mais ambientado com aquele ambiente. Olha só, ambientado com aquele ambiente, né? Até estranho. O que a criança espera encontrar, meus colegas? É justamente isso que está nesse primeiro ponto que vocês estão lendo. Às vezes ela não espera nada, ela não sabe o que esperar. A criança não sabe o que vai acontecer, o que está acontecendo quando a gente fala de 3, 4, 5, 6 aninhos ali. Elas estão desconfiadas, elas estão inseguras, elas sentem medo. Quando você vai na academia de natação receber, né, responsáveis com crianças que estão visitando aquela academia, onde as crianças estão? Em dois lugares. Ou no colo, ou agarrado na perna de um dos dois. Presta atenção. Ou está no colo, ou está agarrado na perna de um dos dois. Então as crianças estão desconfiadas, inseguras e com medo, tá? E aí, o que isso leva? Tem muito professor, e eu vou colocar como colegas meus, tá? Vou sempre exemplificar como os meus colegas. Meus colegas, alguns colegas meus, eles pensam assim, ai, que criança chata. Criança não me deu nem moral, nem olhou na minha cara. A criança não é obrigada a nada, professor. A criança, ela não entende o que está acontecendo. Já parou para pensar nisso? A criança não é chata. A criança não está sendo... Não, sabe, a criança, ela não entende. Quando eu não entendo o que está acontecendo, professor, eu não sei quem é você. Você é feio, você é barbudo, você tem essa voz grossa. Quem é você, cara? Eu conheço meu pai e minha mãe. Sai fora. Cabe a você, professor, com a sua empatia, o seu contexto, a sua retórica adequada, específica para cada nicho. Para cada nicho, falar com essa criança e tentar desenrolar, professor. Ah, não sou acostumado a falar com criança. Porra, então vai trabalhar isso. Pega um sobrinho, sabe? Vai trabalhar isso. Vai trabalhar a retórica com a criança. Tem muito professor amigo meu que acha bobo quando eu paro para conversar com uma criança e eu converso sobre o desenho que tá passando no Cartoon Network, quando eu canto a música da Luna, quando eu falo do Urso Sem Curso, os desenhos que estão rolando aí, ó. O professor acha bobo. Ai, nossa, você fica vendo isso? Não, cara, é o meu nicho. É com o que eu trabalho. Eu preciso saber o que está acontecendo. A minha criança assiste um desenho. Que desenho que a minha criança assiste? Esse. Eu tenho que saber o que ela assiste. Entendam isso, professores. Entendam isso. A criança, ela não é obrigada a nada. Você tem que quebrar esse gelo inicial. E aqui vai uma dica minha. Fica rápida, prática, para eu passar para o próximo slide para vocês. Professores, vai falar com a criança novinha, pequena, está no colo, está no chão. Essa criança está no chão. Ela está em pé, no chãozinho ali, pequenininha, agacha e fala com essa criança. Não fala com essa criança em pé.
não fala com essa criança em pé, tá? Sorria para essa criança. Criança não é adulto. Adulto você fala obrigado, com a cara que for, o outro vai responder de nada. Não importa se está sorrindo, se está sério, se está... Não importa. Criança não. A criança vai ver expressão na testa. Cadê a minha câmera? Está aqui. Na testa, sobrancelha. Ela vai ver olho, ela vai ver bochecha, ela vai ver dente, ela vai ver sorriso. Ela vai ver tom de voz. Criança vai ver gesto. Criança não é adulto. Então entendam isso. Tá bom? E eu estou colocando como... Sempre se entendam isso, façam isso como provocação. Eu sei que vocês o fazem já, mas eu quero que vocês se sintam mais provocados em relação à minha fala. Tá? Essa é a minha função aqui, é fazer com que vocês, segunda-feira, pensem, putz, cara, é isso que acontece, olha que louco. Então, o que eu estou falando aqui é algo prático, é para que na segunda-feira aconteça, certo? Pode passar, Harumi, por favor. Galera, eu tô me divertindo. Cara, falar de natação é maravilhoso. Vamos lá. O que o responsável espera quando matricula o seu filho? Olha que louco. O que você acha que o pai quer quando matricula o filho dele? É sobrevivência, técnica, diversão, disciplina, educação? Você acha que o pai quer que o filho vire o próximo atleta nadador olímpico? O que você acha, professor? Olha o número de possibilidades, cara. Olha o tanto de coisa que a gente que passa na cabeça do pai, às vezes nem passa. Nem passa. O pai, às vezes, nem sabe o que está rolando também. Ele quer que simplesmente o filho gaste energia. E ali a gente vai trabalhar toda a representatividade que a natação tem e deve ter com sobrevivência, técnica, diversão, disciplina, educação, inspiração em nossos ídolos do esporte para que o filho também tenha esse ânimo em relação à prática esportiva, em relação à própria disciplina, diversão, condicionamento físico, melhora da saúde, que o esporte pode proporcionar, o nosso esporte, que é a natação, que nós, professores de natação, tanto superestimamos, e isso é maravilhoso, mas a gente tem que tomar cuidadinho com essa palavra, a estima, a superestimação, muito cuidado com o que vocês vendem em relação a expectativas. Muito cuidado com as falas de vocês em relação a essas expectativas, meus colegas. Harumi, pode passar mais uma, por favor? Galerinha, já passamos da metade dos meus slides aqui, hein? Segura a onda aí. Excelente, vou passar rápido por esse slide que eu já falei, olha só. Como se dá essa primeira recepção desse meu aluno? Através de uma apresentação, vai ser feita pelo consultor de vendas, né? Eu tenho que cumprimentar o responsável e a criança de uma maneira adequada, já falei sobre isso em relação à minha retórica adequada para cada nicho. A fala deve corresponder com a idade, deve-se gerar empatia nesse primeiro momento. Olha que louco, presta atenção, olha essas personas nesse momento. Você, professor, o pai e a mãe, os adultos que querem nadar. Pai e mãe não, adultos, desculpa. Esquece pai e mãe agora. No segundo momento vem você, professor, pai, mãe e criança. Você, professor, pai, mãe, filho e adolescente. Será que sua conversa vai ser igual para os três grupos? Como você pratica isso? Externalize, professor. Fale, converse. Converse sobre natação com seus colegas de água. Quanto mais eu converso sobre um assunto, mais eu tenho capacidade de raciocinar para explorar contextos relacionados àquele assunto. Então, falem de natação. Professores, falem de natação, tá bom? Crianças menores são mais afetivas e mais apegadas aos pais. Por isso, as crianças menores estarão, professores, e aqui me perdoem a utilização da palavra, mas é uma palavra que eu uso de uma maneira aqui rotineira. As crianças estarão cagando para vocês. As crianças estarão nem aí para vocês. E a culpa é delas? É porque ela é chata? É porque ela é mimada? Será que a culpa é da criança? Não é. A criança foi levada àquele local, né? Talvez foi passada alguma informação para aquela criança pelos seus responsáveis sobre o que iria ocorrer. Mas é uma criança. Tá? É uma criança, mas temos que entender esse contexto, esse entendimento. Pode passar mais uma, Harumi, por favor. Então nós vamos falar agora sobre transparência nas informações. Professores, o que eu estou falando hoje aqui? Tá? A tríade, né? Estou falando sobre essa relação desses três grupos de pessoas, tá bom? Os professores, os responsáveis, tá? E os alunos.
Então, é por isso que eu estou explorando esses pontos a cada slide aí, para vocês não esquecerem, tá bom? Transparência nas informações, evolução da criança, problemas na turma e na aula. Esse último ponto, é por isso que eu botei isso aí nesse slide, galera. Eu botei esses dois primeiros pontos aí só para enfeitar, que isso é via de regra. Agora, esse último ponto é o ponto que eu quero destacar. Professores de natação, nós estamos sendo julgados a cada momento, nós estamos sendo avaliados a cada sobrancelha que nós levantamos, a cada tom de voz, a cada palavra. Nós temos 5 crianças, tenho 10 responsáveis, teoricamente. 10 adultos te olhando, 10 adultos te julgando, 10 adultos falando de você ali, ó. Já parou para pensar? Olha que louco que é a nossa área. Diferentemente de um professor que está dentro de uma sala de aula onde ele só tem as crianças ali. Não estou comparando, dizendo que é mais difícil ou mais fácil. Eu estou colocando situações diferentes, certo? Nós estamos sendo julgados. Professores, leiam, conversem, tá? Por quê, galera? Eu vou dar um relato meu, né? De uma frase aqui, de um parágrafo. Professores, e vai parecer que eu estou querendo mais ainda provocar. Mas eu estou. A nossa área de educação física já foi muito mal falada, muito mal vista por outras áreas da licenciatura, por outras áreas e campos de ensino. O professor de educação física não gosta de ler. O professor de educação física não gosta de estudar. O professor de educação física conjuga um tempo verbal errado o tempo todo. Os pais hoje, eles percebem isso. E se eu sou pai, eu não quero que o meu filho esteja com alguém que conjuga os verbos em 50 minutos errados. É uma provocação? É uma provocação que eu tô falando aqui agora. Porque eu já vi acontecer. Porque eu vejo acontecer. Ok, isso faz todo sentido. Não só na fala, quanto na escrita. Eu já vi muita gente escrevendo. Então, isso atrapalha o progresso dele com o trabalho dele. Justamente. Tá me escutando? Eu não sei se o fone aqui deu uma falhadinha. Tá me escutando? Não, bem. Tá escutando? E a música do casamento aí também. Cara, peraí, deixa eu conectar o fone de novo. O fone desconectou, galera. Peraí. Tá me ouvindo bem. Vou conectar o fone aqui agora, pessoal. Peraí. Tá dando pra ouvir. Aí, legal. Acho que foi agora. Tá. Será que foi? Foi. Pra gente tá bom aqui. Peraí, galera. Peraí, rapidão. É que o fone desconectou. Mas tô tá com legal. Janela fechada aqui, tá um trem. Mas tá legal, viu, Kenison? Tá ouvindo a gente? Acho que ele não tá ouvindo. Acho que foi agora, hein? Tá me ouvindo? Beleza, então vamos lá. Aí. Tá me ouvindo ou não? Peraí, não tô escutando. Então. Peraí. Não, peraí, galera, não sai. Acontece isso, né? Acontece demais. Agora eu vou conectar mais uma vez. Não saiam. Tá me ouvindo, Kenison? Tô ouvindo. Pode falar, professor. Aê. Não, pode tirar o Bluetooth se quiser, porque a gente tá te ouvindo legal sem ele. Cara, o fone, eu não tô. Tá bem baixinha a sua voz aqui pra mim. Se quiser fazer sem ele, sem o Bluetooth, tudo bem. Peraí, rapidão, galera. Não desliga. Eu tô tentando conectar só o fone aqui agora. Eu vou conectar. É que às vezes acaba a bateria do... Será que foi? Câmera, mic aqui, áudio. Agora foi, galera? Não estou nem, professor. Você pode falar para ver se eu escuto? A gente está te ouvindo bem. Está me ouvindo? Ah, beleza. Ótimo. Então tá bom. Então vamos lá. Bora. Galera, então é o seguinte. Vocês estão sendo julgados. Era isso que eu estava falando agora para vocês, de fato. Tá? Então, em relação a isso, a essa, o saber falar, o saber se comportar, o saber se direcionar. Então isso é uma coisa que eu já percebi em algumas aulas com alguns colegas de área. Então, por isso, o meu apelo a vocês, professores,
é que leiam mais para que tenham uma retórica sempre adequada e atualizada para o grupo de alunos, tá bom? Pode passar, Harumi, mais uma, por favor. Estamos chegando aí, galera, daqui a alguns poucos slides. Estimule o diálogo. Estimule o diálogo. Por que que eu falo isso, pessoal? Porque eu quero que você converse com os pais. Eu conheço colegas, professores, amigos meus que evitam conversar com os pais porque têm medo dos responsáveis, porque, na verdade, eles não sabem o que falar com esses responsáveis, eles não sabem que palavras direcionar a essas pessoas. Então, professores, conversem com os pais, mostrem-se presentes para esses responsáveis. A partir do momento que o responsável entende o que está acontecendo com o seu filho, o que que vai acontecer? Ele vai gostar mais ainda do que está acontecendo, da natação. Ele vai gostar mais ainda da sua aula. Ele vai gostar mais ainda que o filho dele faça aula com você. Tá? Então, por isso, esse meu apelo em relação a você estimular o diálogo e se mostrar presente. Professores, quem não é visto, não é lembrado. Isso é um clichê de uma máxima super verdadeira. Pode passar o próximo, Harumi, por favor. Pode passar o próximo. Boa! É isso que eu falei agora sobre os responsáveis. Os pais devem entender o que está sendo passado para os seus filhos. Galera, olha só. Lembra que eu falei que a criança não tem que ter obrigação de nada? Os responsáveis também não. Ah, mas aquela mãe, aquele pai me questiona o tempo todo. Aquela mãe, aquele pai, toda hora me pergunta para que serve aquele exercício. Aquela mãe, aquele pai, toda hora vem perguntar para mim o que está acontecendo. Então, galera, esses questionamentos nós vamos receber. E, professores, foi-se a época em que nós considerávamos os responsáveis nossos, entre aspas, para não pesar a palavra, inimigos. Foi-se a época, meus colegas, os pais, assim como a fala de vários colegas que estão nesse meeting, consideram, e nós também, eu vou reforçar e corroborar essa fala, devem considerar os responsáveis nossos aliados. É eles que vão nos ajudar quando uma criança estiver com um comportamento fora do que nós podemos considerar normal na sua rotina. Pai, mãe, o que aconteceu com ele? Dormiu bem essa noite? Está se alimentando bem? Como que é ele em casa? Como que é ele na escolinha? Como que é ele na hora do sono? Como que é ele na hora do almoço e da janta? Olha que louco você chegar e perguntar pro pai isso. O que que ele vai saber? O que que ele vai entender? Caraca, o professor está preocupado com o meu filho. Porra, é esse professor que eu quero para o meu filho, é essa professora que eu quero dando aula, é um professor que vai além do que somente querer ensinar. O Crao Costas, ele vai além porque ele quer desenvolver o meu filho de uma maneira mais completa. Ele está preocupado com o aspecto motor, cognitivo, putz, olha que louco isso agora, e emocional do meu filho. Professor, demonstre sentimento pela natação. A partir do momento que você externaliza sentimentos pelo que você faz, você se torna uma pessoa mais sensível ao que está acontecendo ao seu redor. Eu gosto de trabalhar com a ideia do sentimento e o amor pelo que eu faço de uma maneira externalizada, seja na minha fala, seja no meu gesto, seja numa postagem que eu faço qualquer. Certo? Pode passar o próximo, Harumi, por favor. Muito bem. O que é que esperam do professor de fato? Galera, o professor de educação física, eu vou trazer um pouquinho, agora vou trocar, professor de natação, educação física. O professor de educação física é aquele cara que é o cara responsável pela gincana, é o cara responsável por subir na escada e colocar a bandeirinha de festa junina, é o cara responsável por consertar o que está quebrado, entre aspas. Professor de educação física, há uma enorme expectativa em cima do professor de educação física. Mas olha que legal! Não é legal isso? Esperarem que nós sejamos as pessoas que resolvem os problemas?
Porra, eu acho muito irado isso. Porra, eu adoro que esperem de mim o melhor. Eu adoro que esperem de mim que eu sempre consiga, que eu seja o que vai atrás, o que corre, o que faz. Porra, já pensou que merda você ser o cara que não esperam nada de você? E desculpem a minha empolgação, é porque eu acho muito maravilhoso falar de natação. Então, ai, nossa área é uma grande expectativa sobre nós, professores. E isso é bom. Por que que eu ressalto isso é bom? Porque eu já vi professor que não gosta. Porque eu já vi professor que reclama por esperar isso. Porra, mas sempre quer que eu faça. Meu amigo, se estão pedindo para você, é porque eles veem em você competência para tal. Putz! E eu gosto de ser visto como, né, as pessoas esperam que eu consiga. Isso é maravilhoso, cara. Isso é maravilhoso, tá? Então, pode passar o próximo, Harumi, por favor. Chega na hora, galera, segura aí. Vou falar sobre os comportamentos dos responsáveis aqui, vou pincelar rapidinho, tá bom? Quando que a presença do responsável começa a atrapalhar a aula? Pode passar, Harumi, também, aí, por favor. Galera, durante as nossas aulas, acontecem comportamentos às vezes inesperados. Uma vozinha, um vozinho que está assistindo o filho de 3 anos, que tem uma mega competência aquática de fazer um deslocamento. Eu já vi, vozinho, vozinho meu, viu a criança de 3 anos fazendo um deslocamento de 5 metros, super 5 metros, para uma criança de 5 anos, de 3 anos, e a vozinha gritar: Meu Deus, tá afogando! Aí a criança terminou de fazer o deslocamento, e eu olhei para a vozinha e falei: Calma, vó, tá tudo bem. Tá tudo bem, ele tá bem, ele consegue. Então, há inúmeros comportamentos, esse é um deles. Tem o pai que torce, tem o pai que briga, tem o pai que vai na borda da piscina. E professores, vocês têm que ajustar esse tipo de comportamento. Vocês têm que entender que os pais, eles também precisam ser ambientados. Os pais precisam de ambientação. Ah, mas ambientação aquática não é dentro da. Opa! Não. O pai que não faz a natação, mas que assiste a natação, ele precisa ser ambientado aquaticamente. Quando eu entendo o que está sendo passado, eu aceito aquilo de outra maneira, seja positivo ou negativa, depende de como eu vou entender aquilo. E cabe ao professor ter esse papel. O professor é o elo que vai fazer com que o entendimento da natação chegue aos responsáveis. Professores, não é o pai olhando a sua aula que ele vai ter a obrigação de entender o que está sendo passado. Equivoca-se o professor que pensa assim. Professor, converse com o seu responsável. Externalize e fale o que está acontecendo para ele. Tá bom? Pode passar, Harumi, por favor. Beleza. Aspectos do professor durante a aula, vou passar rapidamente por isso. Sempre atenção nas crianças, manter a distância segura da turma, comando de voz firme. Ah, o professor que está fora da piscina. Olhar atento em toda a piscina. Eu estou fora da piscina, tem mais 4 colegas meus dentro da água dando aula. Estou fora da água, vou ficar mega relaxado porque os meus alunos estão fazendo a aula, né? Já tem a sobrevivência, são crianças do aperfeiçoamento, enfim, vou ficar relaxado, mega relaxado? Não! Além de você olhar as suas crianças, professor que está fora da piscina, professor que trabalha fora da piscina, professor tem um olhar macro, 180 graus, professor, olhar macro para que seus colegas sintam-se mais seguros também, para que vocês gerem mais segurança, expectativa de segurança naquela piscina. Não estou falando que a obrigação é sua, mas professor, passa o olhar. Você está vendo que a sua colega, o seu colega professor está com 5 aluninhos e todos os 5 são kamikazes, né? Aquele aluno que se mergulhar, afoga ali. Ajuda, dá uma olhadinha, passa o olho. Tá? Fica de olho ali, professor. Então é isso que eu quero dizer com um olhar atento em toda a piscina. Professor que está fora, ter um olhar macro para que seus colegas de água também tenham um nível de segurança a mais com aquela turminha. Tá bom? Pode passar, Harumi, por favor. Olha que bonitinho esse desenho, tá bom? Dá uma moral aí. Olha só, o medo contagia, a insegurança causa desconfiança, tá? Estamos chegando no fim. Eu tenho mais 3 slides para vocês. Segura a onda e. O medo contagia, a insegurança causa desconfiança. Se eu não tenho total entendimento do que eu estou passando,
o meu nível de confiança em relação àquilo já não é adequado, já está errado. Eu preciso ter um entendimento do que está acontecendo para que esse meu medo, essa minha insegurança não gere desconfiança para os responsáveis ou para os meus alunos, que o meu tom de voz não transmita insegurança, que eu tenha certeza do que eu estou falando, professores, meus colegas aquáticos. Tá? Leiam, falem, conversem sobre natação. Sábado e domingo não foi feito só para dar rolê, foi feito para estar aqui. E olha que louco, nós estamos aqui, cara. Sábado e domingo, 8 da noite, velho. Isso é maravilhoso. Isso é maravilhoso, falar de natação, cara. Falem de natação para que vocês tenham mais acervo de palavras. Tá certo? Pode passar, Harumi, por favor. Olha só, liderança, tá? Em relação ao professor com seus responsáveis e com seus alunos, é muito fácil eu ter uma liderança por hierarquia propriamente dita, de maneira absoluta. É muito fácil eu liderar os meus alunos, os meus respectivos responsáveis desses alunos, simplesmente através do eu sou o professor, eu sou o coordenador, eu sou o gestor, e é assim que acontece. É muito fácil isso acontecer, pois basta a hierarquia para que isso aconteça. Agora, liderar através da empatia, liderar através do vínculo emocional de uma maneira extremamente positiva, gerando um exemplo a ser seguido, esse é o novo desafio. Esse, aspectos técnicos, eu leio em um livro e eu sei. Complementar o entendimento técnico com aspectos comportamentais, emocionais positivos para que eu aumente esse meu vínculo emocional e gere essa empatia desejada para com o meu aluno e ele fazer o link com o amor, para o amor, com esse amor para o esporte. Puta, isso é trabalho do professor. Isso é trabalho do professor. Tá bom? Pode passar, Harumi. Tenho mais. Agora sim, eu tenho 3 slides. Segura aí, galera. E aqui, ó, isso aqui é um bônus, tá bom? Professor, como que eu crio o meu propósito? O que que eu sei? O que que tá rolando? Pra que que serve aquilo? Por que que eu acordo 5:30 da manhã, 6 da manhã pra puxar lona de academia? Por que que 9 da noite eu tô cobrindo piscina? Por quê? Por quê? Professor, eu tenho que entender pra que serve tudo isso. Por que que eu faço? Por que que eu faço? Como eu faço? Professores, printem essa tela pra vocês. Respondam essas 3 perguntas de uma maneira mais séria. Pensem a respeito disso. Por que que eu faço? O que que eu faço e como eu faço? Tá? Não vou me delongar nesse slide. Guardem essas 3 perguntas e vocês conseguem, enfim, criar um propósito. Quem está perdido na área vai se achar. Pô, se não é a natação, não tem problema. Não tem problema, na educação física ela é 360 graus, educação física tem campo para todo mundo, mas se for a natação, porra, tá mais lindo ainda, tá bom? Pode passar, Harumi. Esses 2 últimos slides eu vou ler com vocês, porque são parágrafos que eu amo e eu sempre, há anos, levo em minhas palestras, tá bom? Paciência, atenção e competência. Essas 3 virtudes, dentre tantas outras, são essenciais para a boa evolução do profissional. E é necessária a renovação de tempos em tempos para que a nossa carga motivacional esteja sempre em alta. O que que nós estamos fazendo aqui hoje? Nos renovando. Nós estamos aqui hoje dando um gás a mais para que segunda-feira nós estejamos mais pilhados, com a pupila dilatada de amor pela natação. É isso que nós estamos fazendo aqui hoje. Nós estamos falando sobre natação e eu espero do fundo do meu coração que eu esteja conseguindo transmitir 1% de sentimento meu para vocês. E o nosso último slide, Harumi. Tá? Penúltimo, porque o último é minha propaganda e esse é o último legal. Então, olha só. E para fechar, podem ler comigo. Sejamos otimistas de bom coração. Goste do que faz, pois o professor é o primeiro que deve sentir-se bem e confortável dentro da academia, para que possa e consiga transmitir esse sentimento ao aluno. Então, tenhamos em mente, meus colegas, do fundo do meu coração, somos o espelho de nossas ações, e se queremos refletir como excelentes profissionais, devemos nos lançar como tal.
aproveitando de maneira positiva as oportunidades que a vida nos oferece. Olha que oportunidade louca que a vida me ofereceu nesse exato momento de falar sobre natação. Chegou ali, né, aos ouvidos do professor Caio, da Double Age, que tem um isso ali em Brasília. Puta que louco! Eu estou aproveitando a oportunidade que a vida me oferece nesse momento. E eu espero estar passando essa condição, essa possibilidade, para que vocês sintam isso também, tá? Então, fica aqui o meu agradecimento, fica aqui o meu amor expressado e externalizado, tá? Da maneira que eu consigo fazer, que é assim, tá? Então, quem se sentiu ofendido pelas provocações, eu peço que entendam que são provocações, tá? Para que vocês reflitam. Quem não se sentiu, que leve mais ainda isso na semana que vem, tá? Então, muito obrigado, professor Caio Grato, Double Age. E fica aqui o meu último slide. O obrigado no último slide. E aí, fiquem à vontade. Me sigam no podcast e no Instagram. Fechou, professor. Show de bola. Assim como no teatro, eu vou fazer o seguinte: vou Ah. aplaudir de pé. Que é isso? Porque realmente é encantador a tua fala, né? Ela motiva, né? Sentimento e amor pelo que faz. Eu não consegui anotar tudo de tanta intensidade, de tanto amor mesmo, né? Gerado aí pela tua. O pessoal tá aí, ó. Melhor palestra de hoje, excelente. Merece esses aplausos. A galera acho que levantou também lá para Caraca. feliz, Alessandra, com tanta alegria. Cara, num sábado de suposto feriado, né? Você segurar a audiência, né? Aumentando a audiência, né? A gente estava aí com um certo número, deu uma aumentada agora para o Gabriel quebrar tudo, né? Nessa última palestra. A didática é incrível, que bacana. O Thiago Martins está aqui com a gente, ó, show demais, cara, demais. A galera está numa vibração sensacional, Kenison. Você merece, cara. Você merece. Fico feliz demais. Não vamos ter tempo só para as perguntas, porque eu dei prioridade para a tua fala, tá? A Renata está falando aqui, chama a NASA após essa palestra do Kenison. Ai, meu Deus do céu. Eu brinco, Nossa. né? Para tudo e chama a NASA. Tem algumas coisas aí que, pelo amor de Deus, viu? Nossa, eu vou dar só um spoiler aqui. Em novembro, eu vou estar num evento de natação em Fortaleza e terei a honra de palestrar no mesmo evento que a Renata Rodrigues. E lá eu vou tirar uma foto com ela, Renata, tá bom? Vou criar uma foto. Ô, louco, bicho, sensacional. Kenison, realmente, por mais pessoas assim na nossa área que encante, né, outras pessoas, eu falo que é um somar mais um, né? Se você consegue somar mais um com esse encantamento todo, imagina esse outro encantando outro, ou você encantando hoje 180 pessoas, essas 180 pessoas encantando mais 180. É o futuro do país, futuro da nação, futuro do mundo é esse amor, é esse brilho no olhar que nós vimos hoje à noite com a palestra do Kenson. Estamos atrasados, eu vou precisar que você se despeça aí do pessoal, que a gente gerou uma outra oportunidade para o pessoal, né? Aqui na Double Age é assim. Assim como você, por isso dessa afinidade, e por isso que a Renata te chamou, porque ela sabe do que a Double Age gosta, a essência da Double Age, o foco é o ser humano. E na sua palestra, o tempo todo, foco foi o ser humano. Parabéns. Muito agradecido, feliz porque eu falei de natação. Assim, todo final de live que eu faço no Instagram, eu falo: hoje eu estou mais feliz porque eu falei de natação. E assim que eu encerrar minha fala de hoje, um agradecimento do tamanho do mundo. Segunda-feira eu estarei melhor na piscina dando aula para os meus
para as minhas crianças, para os meus alunos por hoje também. Então, muito obrigado, galera. Professor Caio, sem palavras. E Double Age, muito obrigado. Valeu. Gratidão. Valeu, Kenison. Tchau, galera. Nós temos uma oportunidade. Eu estou encantado aqui com a palestra do Kenison. Já passou uma horinha, mas eu preciso de uma fala aqui para gerar uma oportunidade agora muito bacana, pessoal. Há um tempo atrás, nós fizemos um congresso internacional. Vê se a professora Andresa está aí para entrar com a gente ao vivo. O Congresso Internacional, deixa só eu e ela na tela por enquanto, sem a promoção. Aê! E aí, eu fiz esse Congresso Internacional com muito carinho, né? Numa época que quase ninguém acreditava nessa parte online, né? Nessa parte remota. Chamei os melhores pesquisadores do país e demos a cara a tapa, né? Hoje, ele começou com 40 horas, foi para 50 horas, porque a gente vai colocando. Então, as pessoas pagaram um valor lá atrás, um preço lá atrás, que ele não condiz com o que você paga. Como assim, Caio? Eu investi, sei lá, R$ 1.000, eu investi R$ 750. Aí a gente chama um palestrante e coloca uma palestra ali, bônus, um módulo bônus. Os últimos módulos fui eu que gravei com as novas pesquisas da área. Ainda não coloca a presença, não, só para eles ouvirem, isso que é importante, tá? E o Congresso Internacional de Natação Infantil, ele só vem crescendo a cada dia que passa. E ali tem muito conteúdo, mas muito conteúdo mesmo. E a gente resolveu abrir mais uma vez a turma 7, que hoje tem 12 alunos inscritos, e a gente vai abrir aí para 18 pessoas só. Então, só tem 18 pessoas hoje, vagas entre hoje e amanhã, né? Eu não sei como é que você vai fazer, Andresa, com o link aí, se vai deixar aberto hoje até meia-noite ou até amanhã, ou até cumprir a vaga de 18 pessoas. Aí é com você. Fala um pouquinho para a gente do Congresso Internacional. Vamos lá. Como o professor Caio falou, né, o congresso ele está na sétima turma. Ele começou com acho que umas 40 horas. Hoje esse congresso tem 70 horas de curso. Toda vez que tem alguma pesquisa nova, algum professor novo aí que entra com alguma coisa interessante, a gente coloca com um material bônus dentro. Então, há pouquíssimo tempo a gente colocou um curso dentro do congresso sobre inteligências múltiplas da professora Ana Paula Mello. Então, hoje a gente está aí com 197 aulas dentro do congresso, que é dividido aí em 24 módulos. Vocês têm um ano de acesso a todo esse congresso. Por que que ele é um congresso internacional? Porque ele vai trazer questões do cotidiano que da vida da natação infantil, tanto aqui nacional quanto internacional. Então, traz dois ou três palestrantes de fora do Brasil falando sobre o conteúdo de natação infantil. Então, assim, gente, vale muito a pena. Vocês têm o suporte da plataforma. O professor Caio fica lá a todo momento ali, caso vocês tenham qualquer dúvida. E vocês estão tendo sempre esse suporte dele e dos professores envolvidos. Esse congresso hoje, ele custa R$ 750. Esse é o investimento de vocês pelo congresso. E que está barato, tá? Diga-se de Sim. passagem, pelo conteúdo que tem lá dentro, né? Só a Sim. palestra do Edson Filho, lá da Inglaterra, É. teria esse valor. O corpo docente do congresso, gente, a gente tem desde especialistas, mestres, doutores e pós-doc, tá? Então, assim, professores PhD no assunto. Então, assim, vai falar desde essa parte da parte psicológica, emocional, do bebê, recreação, até essa parte maturacional. Bom, o conteúdo é riquíssimo. E então, como o Caio agora acabou de falar, né? Quando a gente completar os 18, então eu não sei dizer agora se vai ser até hoje à meia-noite ou até amanhã, mas eu sei que até amanhã, no máximo, o link vai estar liberado para vocês, eu vou colocar lá no grupo.
vai estar pela metade do preço, tá? R$375. Opa, colocaram menos ainda, hein? É R$375, viu, produção? Metade de 750. Tá errado isso aí, tá? O link é de R$375. Vocês vão clicar no link que eu vou colocar lá no grupo. E aí, lá, nesse link, vocês efetuam o pagamento via boleto, via cartão de crédito, em quantas vezes vocês quiserem, Pix, como vocês quiserem. E aí, vocês já vão ter acesso a todo esse conteúdo que está ali dentro. Tá bom? Tem bom, vamos embora que a gente está atrasado. R$375? Você está louco. Vocês vão quebrar da boeja. Diego, não, mas é só até completar os 18 inscritos. 18 vagas. Gente. 18 vagas. Só para vocês entenderem. 18 vagas. Hoje, aqui nas palestras, tem de 150, 180 pessoas. Só que nos grupos do WhatsApp, lá na plataforma, a gente está falando de 5 mil pessoas. Então, vocês são os primeiros a saberem ao vivo e depois a gente joga nos grupos. Então, saiam na frente. Toma a decisão, sai na frente. O link já está para eles? Então, eu vou, enquanto a Harumi vai colocar aqui o link de presença para eles, eu coloco o link lá do congresso e logo em seguida eu já coloco o link da aula do Gabriel, que já está esperando a gente, tá bom? Beleza, bora? Eu vou inspirar aqui e vamos sair todos juntos, ok? Ok. Vai. Por aqui, pessoal, falar para vocês sobre a Aqua Style, uma linha de vestuário aquático com ênfase na sustentabilidade, utilizando nylons de última geração que fazem com que tenhamos a inovação nos tecidos anti-odor, anti-cloro e anti-UV. E teremos sorteios durante o meeting deste fim de semana, junto com o professor Caio Graco, junto da Double Weed. Confira, compartilhe e participe. Até breve.